É isso aí. Palavra de Deus. Palavra que salva. Palavra que cura. Palavra que liberta. A palavra de Deus para mim e para você. Palavra de hoje. Arrependimento e fé para a salvação. Que Deus, na sua infinita misericórdia, possa te alcançar, possa te salvar. Nós entendemos que arrependimento, uma transformação do Espírito Santo, é o que nós precisamos buscar para a nossa vida nos dias que estamos vivendo. Nós estamos vivendo dias difíceis, nós estamos no ano político, no ano de Copa do Mundo, estamos vivendo aí uma guerra terrível aí, Rússia invadindo Ucrânia e ameaçando que vai ter até a terceira guerra mundial. E nós estamos aí em oração, buscando a Deus, unindo nossas forças, porque Deus diz que precisamos ser um em Cristo Jesus. É o que nós estamos buscando a fazer, sermos um em Cristo Jesus. Propagar e divulgar a palavra de Deus, porque Jesus disse, ide por todo mundo e pregar meu evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo. Ok? Então é isso aí, nós vamos rapidamente falar sobre o arrependimento na vida cotidiana. Então o arrependimento nos livra das amarras do pecado, da culpa que escraviza ou escravizava e nos tira a alegria de viver. Então quando a pessoa geralmente ela está em alguma prática, ela perde até a alegria de viver, a vida não tem mais sentido para ela. Então veja bem, ele nos leva a experimentar a cura da consciência cauterizada pelo pecado, conforme 1 Timóteo no capítulo 4, versículo 2. Então, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã, nós que vivemos no Brasil, um país 90% cristão, nós precisamos ter esse entendimento, não é? Porque assim o arrependimento nos devolve a satisfação, a autoestima sadia, não é? Sem orgulho ou narcisismo. Então nós precisamos entender isso, que resulta em alegria e paz no coração. É o que Deus quer para mim e para você. Esta verdadeira paz que excede todo entendimento. Então, há na existência do cristão diversas áreas da vida. E eu volto a dizer, o Brasil é um país 90% cristão. Então, para nós, há diversas áreas da vida que talvez ainda não tenham sido submetidas ao completo senhorio de Cristo. E como que nós vamos descobrir? Então, isso é áreas que ainda não passaram pelo processo de arrependimento. Aí você precisa ler Hebreus, o que escreveu o escritor de Hebreus no capítulo 12, versículo 17. Então, por isso, a palavra de Deus aconselha-nos a fazer um autoexame sincero. Conforme Paulo escrevera a carta, na sua primeira carta aos Coríntios, no capítulo 11, versículo 28, a parte B, ali Paulo vai dar algumas orientações para nós. Então, para percebermos o que sorrateiramente nos contamina, pois enganoso é o nosso coração. Não sei se você sabe disso, nosso coração às vezes nos engana, né? Mais do que todas as coisas, e persevero, ele é perverso. Às vezes nós somos enganados pelas nossas decisões. Então, quem poderá conhecer o coração do homem? Não é? Você vai conferir isso lá no livro de Jeremias, no capítulo 17, versículo 9. Então, meu amigo, minha amiga, que Deus em Cristo Jesus, ele possa continuar te abençoando, te guardando, te protegendo, te ajudando nesses dias tão difíceis que estamos vivendo, né? Dias de guerras, rumores de grandes guerras, mas o certo é que Deus está no controle, o certo é que Deus tem cuidado de mim e de você. Quero orar com você e por você. Querido Deus, eterno Pai, que essa pessoa que está me vendo ou me ouvindo, ela seja curada, liberta, abençoada, abençoada, em nome de Jesus. Que essa palavra possa impactar os corações daquelas pessoas que porventura estejam sofrendo. Que haja libertação,
Que haja cura, meu Deus. Pai de poder, Pai de amor, Pai de sabedoria, é o que eu desejo para essa pessoa nesse momento maravilhoso, em Cristo Jesus, porque eu creio. E a Bíblia diz: se creres, verás a glória de Deus. Então você precisa crer, porque a glória de Deus vai se manifestar na sua vida, em nome de Jesus. Um grande abraço, seu amigo Edivaldo Brito. Compartilha e divulgue aí. Vamos propagar a palavra de Deus, porque só quem é de Deus ouve a palavra de Deus, só quem é de Deus propaga a palavra de Deus. Um grande abraço, até o próximo, que Deus continue te abençoando, até a próxima, que Deus continue te abençoando em Cristo Jesus. Muito obrigado, até nos veremos em outras edições.